Алло, ну обождите. Хорошо, прекрасная маркиза, дела идут из жизни легка. Ни одного печального сюрприза, за исключением пустяка. Так ерунда, пустое дело, кобыла ваша околела. В остальном, прекрасная маркиза, все хорошо, все хорошо. Хорошо, прекрасная маркиза, все хорошо, как никогда. Чему скорбеть от глупого сюрприза, ведь это право ерунда. Кобыла что, пустое дело, она с конюшнею сгорела. А в остальном, прекрасная маркиза, все хорошо, все хорошо. Все хорошо, прекрасная маркиза, и хороши у нас дела. И лишь судьба, видно и сюрприза, нам свой сюрприз ей поднесла. Сгорел ваш дом с конюшней вместе, когда пожар спалил поместье. А в остальном, прекрасная маркиза, все хороше, все хороше. Супруг, прекрасная маркиза, когда узнал, что разорен, не перенес печального сюрприза, и заселился с горя он. Упал он мертвым у печи, и опрокинул две свечи, попали свечи на ковер, и запылал большой костер, а дело было в октябре. И дули ветры над нами, огонь по месте охватил, и дом с конюшнею спалил, лишь не заперто было, а ведь кобыла померла, а в остальном, прекрасная маркиза, все хорошо, все хорошо. А в остальном, прекрасная маркиза, все хорошо. И это главное. Saudações a todos e a todos que aqui estão e que aqui estarão de repente no vídeo, no VOD, na vida. Tudo bem com vocês? Esse vídeo, vocês sabem, vai pro YouTube depois e fica no VOD aqui também em algum lugar do Twitch, nas mãos de Lord Bezos, esse capitalista maldito e safado que não paga pelas propagandas que ele coloca nos nossos streamings. Ai, como eu detesto Lord Bezos. Gostou o que me ocorre? É o seguinte, pra quem não viu a palhaçada antes, isso daí é uma animação que se chama Está Tudo Bem, Fsio Karasho, né? Fsio Karasho. É uma animação armena, de 91. E, bom, ela é uma animação que faz uma crítica, né, ao modelo soviético, no sentido de que é a veinha que fala assim, ah, faz tempo que eu não vou pra minha terra, eu queria saber como é que as coisas estão por aí, quando começa a animação. E aí o político lá, não, tá tudo bem, aqui tá tudo bem, é Vsio Harashou, aqui tá tudo bem. É, aqui as pessoas fazem fila pra comida, e aí mostra lá as pessoas entrando no museu pra ver a comida nas placas, né, porque não tem dinheiro, não tem nem comida. Aí, ah, mas aí não sei o quê. Aí ele vai falando. E no meio dessa história,
ela vai perguntando as coisas e perguntando da égua. Ela tem uma égua lá, ela tem uma éguinha. E ela quer saber, ah, e a minha éguinha, como é que tá? E aí ele vai inventando história, e o que ele fala sobre a égua, tipo, meio que reflete o que tá acontecendo no soviético e tal. E é uma crítica, né? Porque o Estado soviético, naquela época, era um Estado totalmente falido, com inúmeros problemas sociais, econômicos, políticos. Teve Chernobyl e tudo isso, né? Vocês viram lá. É uma animação, enfim, de crítica ao comunismo, mas não à ideologia comunista, mas sim uma crítica ao modo com o qual a União Soviética se encontrava naquele momento. E toda live que eu estou fazendo de Atom, eu acho que é legal vocês verem um pouco de cultura de outros países. Então, toda semana, eu ia fazer todo dia que tinha, mas não. Toda semana eu vou passar uma animação diferente. Então, essa semana está sendo essa, seu Harachó. Semana que vem vai ser outra. Semana que vem vai ser outra. Semana que e por aí vai. Tá? Porque aí é uma chance que vocês têm também de ter acesso a alguma coisa que ela, sim, ela. Que nossa querida, caríssima, fantástica, Sara Zambelli, com o passaporte de Bia Kicis, que ela consumiria, porque o ano aqui é 2005 e na história de Atom houve alguma coisa, uma guerra nuclear, alguma coisa assim, em 86. Então seria bem plausível que durante essas andanças dela aqui, ela encontrasse de repente uma fita VHS. Pra quem não sabe, fita VHS era como a gente assistia filmes no Paleolítico. Então, ela provavelmente ia achar coisas como esses vídeos que eu vou mostrando para vocês, tá bom? Música, eu gostaria muito de mostrar música da época, mas aí também tem o problema de Lord Bezos. Ele vai multar, porque elas têm direitos autorais. Eu já tentei e eu já vi no outro VOD que eu fiz aí, ele corta o áudio, tá? Então, música não vai ter. 86 não foi o desastre de Chernobyl? O crime ocorre, diz, e a gente responde, sim. Foi em 86 ou 87, né? Agora eu tô na dúvida. Mas foi por aí. Gorbachev, eu acho que ele sobe no posto de comandante lá em 84 ou 85. E em 86 ou 87 acontece o desastre, né? Não, no jogo não colocam como guerra crime. Na verdade, Chernobyl nem aparece no jogo ainda. A gente ainda não viu. A gente só sabe que houve um conflito global que envolveu guerra atômica. A gente não sabe muito ainda da história, e eu não quero ver spoiler porque é um jogo, né? Enfim, filme eu não me incomodo em ver spoiler, mas jogo eu não gosto muito de ver spoiler. Muito bem. Então, se não é Sarah Zambelli ou Carla Winter, bom, depende do referencial. Porque quando chegamos aqui, ela está com esse bonezinho lindo do Datena. Ela conseguiu esse boné de José Luiz da Atena para esconder a sua beleza, não é? Porque ela, sim, temos que lembrar sempre, ela é a verdadeira Sarah Zambelli ou Carla Winter, depende do ângulo. De um lado é Sarah Zambelli, de outro é Carla Winter. De um lado, de outro, mas na fronteira ela é Bia Kicis, com esta foto quando ela pertencia ao Diretório Central Estudantil. Muito bem, vamos colocar de volta esse disfarce nela, né? O boné do Datena dá mais oratória pra gente. E temos um chapéu patriota aqui também, para quem não viu, né? Temos um chapéu de Olavo de Carvalho, né? Um chapéuzinho do Olavo de Carvalho, mas ele não é bom nesse momento, ele é útil em outros momentos. Então nós vamos colocar o nosso chapéuzinho do Datena. Isso, pronto. Depende de qual oficial pergunta o nome. Exatamente, crime. Bom, crime, eu posso fazer um mini resumo. Então, vamos lá. Tá vendo? Se eu tivesse dinheiro, gente, se eu tivesse, esse canal fosse grande, eu pudesse contratar pessoas, eu contrataria pessoas para me ajudar nisso. Fazer um roteiro, fazer um script, mas é tudo no improviso. Então, nós somos de um grupo chamado Atom, é uma organização daqui, porque a gente nem sabe se ainda é a União Soviética, a gente não sabe se tem governo central, a gente não sabe nada. E a gente foi escalado para essas missões aqui, ó, tá? Precisamos descobrir o que aconteceu na localização e da expedição general.
E a gente precisa ir para a cidade de Krasnozemene porque a gente tem que entrar em contato com uma galera lá, né? Tem outras missões e tal, mas o principal é isso. A gente foi escalado para isso. Estamos viajando pelo mapa e agora chegamos nessa cidade chamada Peregon, né? Exploramos quase tudo na live anterior. De novo, quem não viu, veja, tá lá no Void do YouTube. Se não tiver episódio, o último episódio, ele vai subir amanhã, tá? Porque o YouTube demora um tempo para renderizar. É, mas já, de toda forma, já tem o episódio 1, 1,5 e 2, tá? Lá, e vocês vão se divertir. Eu fiz vários cortes das falhas de gravação. Quando, tipo, a gente conversa com alguém e dá ruim, a gente joga uma granada e a cabeça do cara explode. Ou ela sai do bunker e a gente fala: "Ah, seus três, eu vou peitar vocês três." Aí o cara dá um tiro de 12 na cabeça dela. Então essas coisas divertidas. Ou então quando Sarah ficou doida e resolveu assassinar a vila inteira. Então esses cortes aí, eles ficam todos no YouTube, tá bom? Numa playlist específica. Ufa, é isso. Vamos lá, missionário, boa sorte aí. Jardim, boa sorte com seu Zeppelin, seu dirigível intancável. Esperemos a rainha, não se esqueceu de você. A rainha Vitória vai ficar muito feliz se aquela linha der lucro. E ela vai ficar muito triste se essa linha não existir, porque ela tem como saber se essa linha foi apagada, tá bom? Fica aqui o aviso, cuide bem do dirigível da rainha. Vamos lá. A gente explorou quase tudo. Hoje falta ver essas casinhas daqui do alto e conversar com um ou outro NPC daqui, tá? Porque tem algumas coisas que eles falaram. Lágrimas másculas, é. Então. Pois é, né? A sorte é que ditou, né? Lembrando que a gente jogou os dados e Jardim ganhou por licitação. E quem não tá entendendo nada é o Simutrans. A gente joga o melhor simulador gratuito de transporte intermodal num servidor de graça que eu criei. Então, se você quiser entrar, vai lá no nosso grupo do Discord, tem todos os detalhes que o Jardim colocou para vocês poderem brincar também. Tá bom? Inclusive, eu tô com ele aberto no meu outro monitor. Então, eu consigo ver até enquanto eu tô jogando com vocês. Ok. A rainha tudo vê. Não tentem enganar a rainha. Eu acho que o primeiro lugar que a gente pode explorar é essa residência, né? Uma pessoa que aqui está. Mas Carla, não é de bom tom ficar andando com uma faca, Carla. Guarda essa faca. Isso. Não é de bom tom. Oh, meu Deus, uma hippie. Vamos ver o que que ela quer. Quem é ela? Tem um jornal aqui. Pravda. A mulher bem vestida de óculos olha um jogo de palavras cruzadas moderno impresso em papel ruim. Ao te notar, ela para o que faz e se dirige a você com uma voz séria. Pousada de Peregon. Preços habituais. Preços sensacionais. Quer alugar um quarto? Quero saber sobre o custo de vida daqui. Padrão deserto. 50 rublos com alimentação inclusa. Topa. Olha. Nosso cachorro ganhou uma rinha de cachorro, nós estamos ricos. Acho que vamos, né? Vamos descansar um pouquinho antes de começar a aventura. Meu Deus do céu, já acorda vomitando. Meu Deus, Carla! Carla! Meu Deus, Carla! Que é isso, Sarah? É tão ruim assim esse quarto? Meu Deus! Vamos ver o que tem aqui. Uma Bíblia. Ah, tem café. Que bom. Ganhamos um café. Os outros quartos. Mais um senhor Bigodes. Vamos ver com ele. Você vê um sujeito nervoso que claramente está irritado com algo. Ele gira uma caneta entre os dedos e olha em volta, assustado. Sim, quer? Fala logo. Na, calma, camarada. Por que você está tão nervoso? Ele te olha com os olhos vermelhos e cheios de sangue. O quê? Eu? Eu sou sempre assim. Se você diminuir a velocidade, vão chegar à sua frente rapidinho. Já ouviu falar de como uma tartaruga ultrapassa Aquiles? E qual é o risco se você está correndo, se não, não contra uma tartaruga, mas contra as pessoas? Exatamente. E depois tem esse maldito canalha, esse nojenta, esse sacana, esse animal. Que?
Então, não sei, né? Aí fica a dica pro chat, lembrando, quando tem algumas decisões assim, ó, tipo 1, 2, 3, 4, 5, vocês podem colocar um número no chat enquanto eu fico assim, porque se aparecer um número eu posso escolher o de vocês, tá bom? Quem? A tartaruga? Eu não tô entendendo nada que você tá falando, meu caro. Tá me desrespeitando? O que você tem a ver com isso, cabeça de osso? Golfinho da terra? Eu não dou a mínima para uma aberração como você. Estou falando da abelha. Fica cada vez pior. Vê? Tem voado ao meu redor o dia todo como um pequeno abutre. Coisa irritante, merdinha, cuzona. Muito bem. Vamos tentar pegar a abelha. Olha, a Carla tem atenção e destreza. Atenção, ela viu a abelha e a destreza ela vai tentar pegar. Fracasso. Uma pena. Claro, claro que é. O que esperava? Isso acontece com ou sem motivo? É como uma chaga divina que te acompanha e ninguém pode te ajudar. Meu Deus, você é doido. Todo mundo aqui é doido. Ele tira uma arma do cinto, atirar no ponto preto e amarelo que o Honda está atirando na abelha. Que diabo está fazendo? Meu Deus, esse mundo só tem gente frita. Isso que dá ficar comendo crocodilo. Eu só vim para conversar, meu caro. Bom, agora as perguntas triviais, né? Escriba, Kostia. Ok. Eu me chamo. Como eu me chamo, chat? Anastasia Gorgonzola Petrova. Isso é ótimo, estou feliz. Tão feliz, estou prestes a pular no mar. Meu Deus. O que está fazendo aqui? As mercadorias chegam, eu as conto e anoto. As mercadorias saem, eu as conto e anoto. Se houver divergência com. É pior que parece mesmo. Meu Deus, aí a Nabi matou. Esse aqui é o Kim Paim. Ah! Kim Paim, meu Deus, é por isso que ele é frito, é isso mesmo. Não, é isso. Sara está conversando com Kim Paim, é por isso que é doido. Se houver divergência com o documento, eu notifico os guardas. Sou um burocrata, um escriturário, tá bom. O que que você me diz do lugar? Aqui é Peregon. Ok. Fofocas, rumores. Em algum lugar no leste. Ah, agora sim. Há um vilarejo inteiro abandonado. Ninguém mora lá, mas dizem que o lugar é bom. O lugar a leste. Devia visitar, ok. Vamos mudar de assunto. E Kostia, você é doido. Absolutamente doido, Kim Paim. Tchau, Kim. Eu acho que até você merece ser roubado. Sara merece ganhar alguma coisa por conversar com você. Um buquê de ervas. Pronto. Você é muito doido até para os padrões de Sarah Winter. Uma garrafa vazia, não nos interessa. E aqui? Trancado? Ah, mas nenhuma porta é forte o suficiente para Sarah. Uma caixa de chá. E agora nós estamos muito pesadinhos, né? Vem cá, doguinho. Gilbar, a gente vai dar um negocinho pra você, Gilbar. Vamos ver, você vai levar três extintores pra gente. Pronto. Ah, não, você não pode? Ah, e não pode carregar três extintores? Bom, ah, cada um pesa 6 quilos, né? E ele tem um limite de 5. Um quilo. Você pode carregar com o doguinho. Gasolina, é muito seguro. O cachorro andar com gasolina não tem problema. É absolutamente recomendável, aliás. Mentira, não é. 5,6. Tá, então não. Agora já passou o peso. Vamos
nosso doguinho está carregando 5 quilos exatos. Vamos lá. E você? Não estou gostando de você aqui, meu caro. Quem é você e por que você está na nossa frente? Você vê um idoso, tinha que ser. O rosto mostra sinais de tédio insuportável. Ao te notar, ele se anima, mas só um pouco. O que posso fazer por você, mocinha? Vamos fazer negócio ou falar sobre algo interessante? Vamos fazer negócios. Vamos ver o que, que você tem. Mercadorias inestimáveis. Vamos tentar oratória para ganhar um desconto. Conseguimos. Vamos dar um desconto. Vamos ver. Rapaz, ele tá bolso cheio, hein? Tem cigarro. Cigarro é bom para trocar aqui nesse mundo. Pedra de amolar. É isso aí. Tem algum lixo que a gente possa vender para ele? Pneu. Muito bem. Agora vamos conversar. Nome: Eugenie Boguslavski. Nós nos chamamos... Ai, Carla é muito criativa. São sempre nomes malucos que ela coloca. Olha só. Eu sou Milonia Presley, a tirana sirenesca. Prazer, Milonia Presley, a tirana sirenesca. Tá, vamos perguntar aqui mais. Nesse lugar, que não é um lugar para bomba a longo prazo, muito obrigado. O que você faz? Sou um comerciante. Muito bem. Ouviu alguma fofoca interessante? Faz tempo que quero adicionar livros à minha gama de produtos. Só que estão falando que tem uma gangue de inimigos da literatura interceptando os carregamentos daquele livreiro, Abram de Krasnus Ameni. São um culto e seu líder afirma que todo conhecimento é perigoso. Ih, ó. Ó, ó. Temos bolsonaristas aí saqueando livros. É mole? Tá bom. É bom saber. Não há o que falar, até logo. Eu não sei, Nabi. Eu costumo dizer que eu não tenho cor preferida. Eu tenho tons. Eu gosto de tons mais opacos. Então, por exemplo, um verde musgo, um verde oliva, um vermelho mais escuro, um vermelho... Sei lá os nomes, né? Mas um vermelho mais escuro, um vermelho royal, sei lá. Um roxo mais escuro. Eu gosto de várias cores, mas eu sou mais de tons do que cores. Não tem nada aqui. E a sua? Qual que é? Ah, sim! Temos Donald Trump aqui. Vamos ver o que, que Donald Trump está fazendo aqui. O sujeito sério de óculos está andando pelo convés enquanto examina. Muito bem. Ah, não. Parece mais o Boris Johnson. É o Boris Johnson. O que, que são esses papéis aí, meu caro? Ele olha para os documentos. São os papéis do Brexit. Nós já fizemos negócio juntos? Não, não fizemos, mas... Para que você precisa de tantos papéis? Eu estou procurando trabalho. Você não precisa de nada? É o Boris Trump. É o melhor de dois mundos. É Boris Trump. Ele tira os óculos e os limpa na barra da camisa. Tudo bem. Bom, tem um pequeno trabalho. Você é boa com logística? Bom, eu ajudo a Rainha Vitória de vez em quando a transportar alguns bens por ali. Vamos descobrir. O problema é bastante... Ih, por que a tela ficou preta? Ah, o problema é bastante complexo. Você gasta tempo examinando os documentos. Ixi. Vocês passam as horas seguintes num debate acalorado. Ah, tá, amanheceu. Sobre a maneira mais eficiente de equilibrar o uso mínimo de mão de obra, oferta, demanda e recursos financeiros limitados. Vocês... Consenso. Legal. Caramba, é bom conhecer uma mulher inteligente que entende problemas complexos. Pelo menos... Olha, vamos falar uma coisa. Pelo menos Boris Trump não está sendo um cuzão com mulher. Porque vou te falar uma coisa, viu? Os homens desse jogo é tudo redpilado, não é possível. Os homens daqui é tudo uns incel ignorante. A gente já recebeu cada resposta atravessada aqui, que não é brincadeira. Ela tá intoxicada de radiação, mas ela vai tossir um pouco ainda, não tem problema. E a cor, qual que é a cor? Ah, a cor é rosa.
Muito bem. Se eu fosse escolher uma cor, Nabi, eu escolheria vermelho, um vermelho mais escuro. Um vermelho meio que nem esse daqui do meu Pix, fica a dica. Esse vermelho do banner ali embaixo. Ou o verde do meu personagem aí, do Eden Fox. Eu gosto desse tom de verde também. Bom, agora são só de pagamento, né, meu caro? 300? Ah, camarada, adicione um pouco mais, camarada. Você acabou de sair de um acordo britânico. Não é possível que você não tenha dinheiro. Ah, muito obrigado. Mais 150, assim é melhor. Agora vamos falar outras coisas. Quem é o chefe aqui? Bom, chefe, espero que seja o comércio. Que nerd você, hein? Quais são os problemas que ameaçam o comércio no mundo? Essa pergunta é complexa. Gangues, leis, falta e oferta de demanda? Tá bom, é o clássico. Como é a vida em Paragon? Leis de mercado. Ih, esse aqui é um verdadeiro capistão, hein? Tudo é regido pelas leis de mercado. Meu Deus do céu. Temos nossa própria burocracia administrativa, bitcoins, representados principalmente por Kirill Petrovich. Tem outro sujeito cuja opinião é muito respeitada, Fyodor Maximovich. Muito bem, obrigado. Ouviu algum rumor interessante recentemente? De vez em quando, mirmicas mutantes roubam gado mantido pela guarda de Paragon. Bem feito para eles. Muito bem, tá bom. É, não dá para discutir. É isso. Tchau. Você é muito chato. Prossigamos. Essas casinhas aqui são inabríveis, não dá para entrar. Esse aqui também não tem opção de entrar. Tem alguém vendendo parafusos, muita demanda por parafusos aqui no mercado. Os parafusos um tanto. Esses parafusos são um tanto curiosos, né? Eles são um formato curioso. Bom. Ah, meu Deus, Habib, é você, Habib. Vamos falar com você, Habib. Um sujeito sorridente grita chavões comerciais e aponta para as mercadorias. E aí, vai comprar? Vamos negociar. Vamos de eu vendo, você compra. Negociar. Qual será meu desconto? Fracassamos. Vou chamar os guardas se você pedir desconto de novo. Ok. Personalidade. Mas vamos ver primeiro o que você tem. Mais um cigarrinho. Nós estamos com 1.440 de dinheiro, é muito dinheiro. E nós vamos, tro não, pe vamos trocar por um pneu velho. Umas garrafas. Muito bem. O que é isso aqui? Caixa de ferramentas, mais 20 de tecnologia. Ai, é caro. Não, então não. É muito grosso, muito estúpido. Muito bem. O que é isso? Tabaco. Tá bom. Aí aumentou em 10. Ah, não tem problema. A gente vende garrafa velha. Olha, a garrafa é uma das melhores moedas desse jogo. Pega em qualquer lugar. Papel velho também. Não, papel velho, vamos guardar. Mais umas moedinhas, pronto. Obrigado, meu caro. Deserto, ele não gosta. Ele gosta de Perigon. Krasnozameni, não é muito chegado. Você conseguiu as mercadorias? Veja na qualidade. Ah, fábrica de Trollogrado, Tambov, tudo bem, muito obrigado. Rumores interessantes. Antes de minha esposa tomar meu apartamento em Trudograd, eu adorava visitar o circo local. Lembro de ter visto um menino usando um terno verde que sempre tentava me vender a comida deles. Há alguns dias abri um jornal e vi a pequena aberração muito mais velha na primeira página. O artigo tinha algo a ver com Krasnozameni. Não sei. Eu não sei ler. Rapaz, você não sabe ler. Vai aprender. Nunca é tarde. Poxa vida. E algo interessante por aqui, os guardas estão pressionando a gente, os comerciantes. E sabe quem sofre? Todo mundo. Que triste. E vamos embora. Ah, não quero mais nada com você. Desconto, não tem mesmo como conseguir desconto. Tchau. Vamos lá, doguinho. Esse cara aqui é muito chato.
Tem uma vovó aqui, vamos falar com a vovó. Nossa, é uma vovó mesmo, meu Deus do céu. Uma mulher magra e idosa com lenço na cabeça pede para você se aproximar. Não se vá, confira minhas pecadas aí. Uau, 101 de negociação para conseguir um desconto com a senhora. O que que a senhora tá vendendo? Urânio? Ah, é comida. Uau, é comida cara. Tá explicado. Tá explicado por que que é caro. Fazer perguntas. Por que conversar quando você pode comprar? Ah, a senhora é muito grossa. Tchau. Repolhos bonitos. Batatas um pouco achatadas. Tá ótimo. Eles plantam em banheiras, muito moderno. Não dá para entrar nessa casa? Dá, a Carlinha sobe degraus. Que casinha simpática. E tem alguém aqui, tem alguém de óculos, vejam só. Um xadrez. Nossa, o óculos é maior do que a cara dele. Um sujeito de meia idade com roupas limpas está lendo um livro de capa dura. Ao te ver, ele para de ler e puxa os óculos até a ponta do nariz. Fyodor Maximovich. Ah, é o que o pessoal fala que tá aqui há mais tempo, né? Estava passando por aqui tentando conhecer gente nova. Fico feliz em te conhecer. Igualmente. O que você está fazendo? Basicamente, ajudo nossos burocratas. Muito bem, fui o diretor deste lugar. Tem um trabalho para mim? Bom, quem é você? Quem somos nós, chat? Vamos ler. Talvez isso daqui mude um pouco a timeline do jogo. Eu até esqueci de salvar antes. Deixa eu ver se tem que salvar agora. Não dá. Mas talvez isso mude a timeline. Não sei se muda, hein? Não sei. Você é um cara que me passa confiança. Eu acho que eu vou falar a verdade. Não conte a ninguém, mas eu trabalho pra Atom. Que sigla é essa? Aí, tradução automática de novo. What is the acronym for? Não é pra que a sigla, a tradução. É que sigla é essa? Mas tudo bem. Alcoólatras, terroristas, oprimidos, miliantes? Piadas à parte, posso ver que você é uma mulher com senso de humor, que está preparada para aceitar uma aventura. Mas é curioso. Ou isso aqui não deve ser tradução automática, mas deve ser uma tradução mal feita. Porque essa daqui com certeza teve que pensar para fazer. Porque não faria sentido em inglês. Enfim. Bom, tem potencial de nos ajudar. Estou disposta, depende da recompensa. Vamos ver a recompensa. Vou ver se é uma quantia mais de 1.000. Uau! Vamos ver os detalhes. Ele pensa um pouco, uma longa e profunda ruga na testa, fica cada vez mais marcada, e ele bate palmas. Brigas estão desgastando o local. Muito bem. E o que você quer de nós? Encontrar uma solução para isso. Os líderes de ambos os lados se odeiam. Bom, vamos ler as opções aqui. Não sei se vão gostar de tal surpresa, mas como proletários não temos nada a perder além de nossas correntes. Aceito. Onde procuro por eles? Ai, Carla, proletária, sempre a favor do comunismo. Ambos estão em Perigon. O guarda-chefe, Nikolai Siplovski, está no meu antigo escritório no prédio de navegação fluvial. O comerciante-chefe, Ionia Abramov, está no casco deste mesmo navio. Eles resistiram nisso, mas faço o possível para persuadi-los. Vamos lá. Então. O guarda, Nikolai, está no prédio. Eu acho que a gente já falou com ele em algum momento. O comerciante, Lyonia, está no casco do navio. Então a gente já deve ter falado com ele lá embaixo também. Mas agora a gente tem a missão. Vamos responder perguntas. Lembra-se daqui antes da guerra?
Era um porto bonito. Era mais eficiente do que transportar por terra. Muito bem. É seguro mergulhar? Em alguns lugares é completamente seguro, mas muito sujo. Eles descartam todo tipo de coisa na água. Espreitadores a usam para lavar pó radioativo das botas e os bandidos isolam as vítimas. Ah, que bom. Então é completamente seguro. Ainda bem que é esse. Já pensou se não fosse? Isso é muito triste. Quão bom é o comércio? Muito bom. O livre comércio é uma das razões pelas quais a civilização existe até hoje. Ah, seu capitalista. Com certeza. Importa-se de comprar por algum rumor? Não conheço nenhum rumor. Poxa vida. Isso é uma vergonha. Outra tradução que eu acho questionável. Não é uma vergonha. Em inglês, that's a shame. Ok. Mas shame é vergonha, mas a gente tenderia a traduzir de outro jeito, porque em português falar isso é uma vergonha não tem o sentido do that's a shame aqui. O certo seria, na minha opinião, isso é uma pena. Isso é uma pena. Mas tudo bem. Lembrando, eu sou professor de inglês e tradutor. Então se alguém precisar de tradução ou de aulas de inglês, estamos aí. É só mandar um inbox e a gente se conversa. Vamos lá. Você vê como a gente que é professor, a gente traduz as coisas, a gente pega no ar essas traduções meio esquisitas às vezes. Só de ver a gente já sabe até a origem. E até de que língua veio, se souber mais de uma língua. E eu traduzo e dou aulas em alemão e inglês, tá? Bom, acho que não dá pra ir lá em cima, né? Não, não dá. Nós já conversamos com vocês? Eu acho que não. Quem é esse? O Ciro Gomes? Vamos conversar com ele. Não, não. Esse aqui é o Amoedo. Um sujeito de meia idade com um grande sorriso bate palmas feliz quando você se aproxima. Você nunca o viu antes, mas parece que ele está genuinamente feliz cumprimentando todos os transeuntes. Olá, moça. Se está para ver meu espetáculo, então devo me desculpar com antecedência. A comediante Nikita... A comediante? Tradução automática. A comerciante Nikita Kolev, ou comerciante que sou eu, acabou por ser um pouco petulante demais para a burguesia local. Cancelamento do seu número. Muito bem. Poderia até fazer um show particular para você. Posso contar uma piada se você pedir. Prometo que farei você rir. Muito bem. Eu tô aqui só para conversar. Me conta uma piada. Molezinha. Como se diz sogra em russo? Estorva. Depois de morta, estorvar, vai, que hilário, me conte outra. Stalin lê seu relatório ao Congresso do Partido. De repente alguém espirra. Quem espirrou? Pergunta Stalin. Silêncio. A primeira linha, de pé. Ah, eu conheço essa piada. De pé, fogo, e eles são fuzilados. Ele pergunta de novo. Quem espirrou? Ah, ninguém. Fuzilado, depois, fuzilado. Aí no fim. Por fim, um grito soluçante ressoa no salão do Congresso. Fui eu! E disse Stalin. Saúde, camarada! É muito hilário esse cara. Essa vai te matar de rir. Stalin lê seu relatório ao Congresso do Partido. De repente... Ah, de novo essa piada, camarada. Tá, repertório curto esse, hein? Não vou ler mais, não. Vamos mudar de assunto. Não quero mais piadas. Suas piadas são muito sem graça. É difícil ser um comerciante profissional hoje em dia? No auge da minha carreira, eu fazia espetáculos no prédio da Câmara de Comércio de Krasnodemianinha. Eu estava andando por um corredor antes da apresentação e ouvi guinchos de porco vindo debaixo das enormes portas de aço, junto com uma voz senil lendo o Capital. Vê onde eu quero chegar? Esse onde está errado. Vê onde? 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 Não é aonde, mas tudo bem. Vê aonde quero chegar? Hoje em dia a comédia se escreve sozinha, sem talento ou esforço. A própria vida virou uma piada e acho que é a única coisa que sobretudo durará. Tá bom. Nossa, esse cara é muito almofadinho. Ele se acha muito, né? Você ganha a vida contando piadas? Ainda bem que não, porque olha... Ainda bem que não, Nikita. Senão você não teria como sobreviver. Às vezes ajuda em obras, às vezes trabalho nas colheitas. Houve um tempo que eu vendia todo tipo de droga que deixava as pessoas alegres. Mais alegres do que ouvindo o seu show. Mas isso foi há muito tempo. É só um exemplo de quão longe o sujeito vai para sobreviver. Bem. Faz alguma turnê por aí? Eu estava em toda parte, moça, como evento. Tive o prazer de ridicularizar o governo de Trudogrado, no extremo norte, primeiro. Pude tirar o sal da... Ai, puta, como ele é chato. Estive em muitos lugares, menos em Kitesh, porque afundou. Você é um grande viajante.
Rumores. Minhas principais fontes de novas piadas. É por isso que é sem graça. A maior parte do norte é dividida e governada por gangues e tribos adversárias, exigindo tributo de quem quer cruzar seu território. Tá bom. E sabe que essa gangue, a Gangue da Morte, queria de nossa caravana? Que fizéssemos mapas de casas Amene, Pérego, um Fogo, Leva e outra Noie. Pra que diabo precisam disso? Pois é. É assim que as gangues obtêm as informações, Ikita. É, muito obrigado. Nossa, perdemos tempo de vida conversando com você. Vamos falar aqui no bar. Sujeito bigodudo entediado está olhando ao redor da barcaça. Sua garganta está seca, posso lhe dar uma bebida. Vamos ver o menu? Já temos mais bebida que você, meu caro? Não. Ligue pro Auron pra mim, camarada. Auron não está. Puta, que ligue pra ele é foda, mano. Call, não é call, é chame, não é ligue. Ai, tradução, tradução, tradução. Sabe que tem um ditado em italiano, né? Que chama traduttore traditore. Tradutor traidor. Porque quando você traduz, você cria uma versão que é sua, não é a versão original. Mas em alguns casos a coisa fica no universo paralelo. Bom, que pena. Deixa eu ver o menu, responder novidades. Luta pelo poder, guarda contra comerciantes, funcionários contra documentos, abelhas contra mel. Sabe como é? Fale com Fyodor Maximovich, se quiser saber mais, já falamos. Perguntas. Diafraco, Jim? Perdemos muita gente recentemente, os bandidos estão loucos e tem muita coisa acontecendo, e os cachorros e as rinhas de cães. Pelo menos vocês estão fazendo dinheiro. O que você me diz daqui? É um antigo covil de piratas que virou um verdadeiro assentamento, mais ou menos. Menos, na verdade, mas não vou reclamar. A vida é divertida. Muito obrigado. Alguma fofoca? Alguns supostos cientistas me disseram que a estrela Hesperus é um asteroide que vem em direção à Terra. Ha! Todo mundo sabe que a estrela Hesperus é um planeta. Um planeta fora do sistema de Touro. Ah, muito bem, tá bom. O que é que eu tenho que tomar cuidado aqui? Bandidos vigaristas. Ah, muito bem. Mudar de assunto. Menu, já vimos. Então até mais, camarada. Bom. Nós, antes de sairmos, temos uma missão. Nossa, parece a Vila do Chaves aqui. Nós temos uma missão. Não é? E essa missão consiste em... Olha, tem tanqueza. Dá pra pegar isso aqui? Não, não dá. Tem um violão aqui. Dá pra entrar nessa casinha? Nem tem porta. Como é que as pessoas entram aqui? Pelo mar? Nem tem porta. Isso aqui é uma porta? Não, não tem cara de ser porta. Que doido. Muito bem. Sigamos. Nós temos que descer no barco novamente e falar com aquela pessoa lá. Deixa eu dar uma olhadinha no como é que tá aqui o Simutrans rapidinho. Muito bem. Dois clientes, só dois jogadores neste momento jogando Simutrans. Hora de empreender. E aqui você. Tabaco, gorrinho, nada que é útil pra nós. Acho que você não é o cara que nós estamos procurando, né? Agora nós temos que descobrir onde ele está. Como a gente já explorou esse mapa, eu já vou me permitir fazer esta, né, esta ampliação. Porque quando a gente não conhece um lugar, eu não gosto de fazer isso aqui. Pra gente explorar o lugar junto, né? Mas como a gente já explorou junto... Quem é esse rapaz aqui? Vamos conversar com ele.
barbeado em 30 anos, ele dobra o papel que ele está vendo, muito bem. Você conhece o vilarejo de Outradnoy? Claro que sim. Poderia tracejar as fronteiras do lugar nesse mapa? Por que precisa dessa informação? Parece um gangster pra você? Eu sou um cartógrafo, tem cara mesmo. Estou desenvolvendo um mapa da área. Muito bem, te ajuda. Ai, obrigado, mano. Não me entenda mal, eu sou um homem muito pacífico. Estou trabalhando para um conglomerado de pechinchadores. Me pediram para mapear os povos, os povoados mais importantes. A princípio eu ia comprar um mapa de um dos moradores, mas eles tendem a incluir muitos locais menos significativos, como esconderijos, fazendas, locais de acidente, carros antigos, edifícios abandonados, essas coisas estranhas. Então decidi desenhar meu próprio mapa. Que missão interessante. Se eu tivesse o talento de um cartógrafo, diz Sarah Winter, eu te ajudaria, mas não tive essa sorte. Vamos conversar sobre mais coisas? Agora aquelas perguntas padrão. Quem é você? Zakar, que te mantém ocupado, sou um cartógrafo. De onde você é? Repkin e filho, meus empregadores, e eu somos de Kherson. Parece um nome próprio, né? O nome de alguém, Kherson. Eles pretendem expandir os negócios mercantis para sua estepe florestal em 1 ou 2 anos. Muito bem. Se desejos fossem cavalos, os mendigos seriam cavaleiros. De onde você é? Já falamos isso. Rumores. Os habitantes do deserto às vezes encontram várias anomalias. Bagulhos estranhos. Vejamos o quê? Tipo, uma moeda de um Kopeck. Kopeck era a moeda dos soviéticos, né? Aliás, não. A moeda é o rublo. Kopeck é a... Enfim, né? Aparentemente cunhada em 93, depois da guerra. Um jornal antigo de Gorbachev é referido como presidente da União Soviética em vez de secretário-geral. Brinquedo produzido em algum país chamado Federação Russa. E até mesmo a alça de ombro de um generalíssimo, embora ninguém nunca tenha ocupado esse posto depois de Stalin. Que doido. Todos os mercadores comuns ignoram descobertas como essa, mas de acordo com uma lenda, em algum lugar por aqui há um homem ou toda uma gangue de homens que tem bolsos aparentemente sem fundo e um desejo de comprar coisas assim, por qualquer preço, dentro do razoável, é claro. Ninguém sabe onde procurar esse homem, mas o nome Mistprontorg frequentemente aparece nas conversas com espectadores que se embeberam depois de encontrar preço de dinheiro. Isso é uma informação interessante. Finalmente alguém tão alto, maçã bonita. Uma informação interessante, finalmente. Dadinhos, ele tem cigarro, quanto que é o cigarro dele? 35, vamos pegar um. Vamos pagar, obviamente, em garrafas. Não tem mais garrafa? Gastamos todas as nossas garrafas. O que mais tem de tranqueira? Máscara facial, nós não vamos usar, nós só temos um rosto, né? A gente já tem um canivete que tá lá no nosso abrigo. Copo americano. Muito obrigado. Vamos embora. Te aconselho a não procurar esse homem. Eu ouvi dizer que quem deve dinheiro a ele tem uma expectativa de vida muito curta. Parece que todos esses gordos de repente ficaram sem sorte. Eu ouvi dizer que... Isso daqui também é tradução 1. Isso daqui provavelmente era outra palavra. Um deles foi morto por um tijolo que caiu. Mesmo com ele vagando no deserto sem nenhum prédio por perto. Outro estava dormindo com a boca aberta e um rato rastejou direto para dentro dele. Meu Deus. O terceiro foi bicado até a morte por pombos. Caramba. Bom, então tá bom, meu caro. Muito obrigado por várias coisas. Que você foi útil mesmo, sem ironia. Nós vamos continuar explorando para encontrar um camarada. Pra quem não viu, aqui tá a rinha de cachorro.
quer conversar. Ai, doguinho morto, faminto. Ele não tá morto, ele tá faminto. Ah, ele tá morto ou não? Não sei, agora tá escrito faminto. Informação. Você vê lobo faminto, mas ele... Ah, ele não morreu, ele tá morreu, talvez. Uma morena alta com um belo busto está encostada na parede. Qual o problema? Você está aqui sobre acasalamentos. Tradução errada. Vamos falar do preço. Você não vai se decepcionar. Meus preços são tão bons quanto os filhotes do meu garotão preferido. Quem é o fodão da mamãe? Essa tradução tá boa. É você. Acasalamento. Ah, te confundi com outra pessoa. Costumo ser abordada por entusiastas de rinhas de cães que me pedem para marcar um encontro entre suas cadelas e o meu cão campeão, um estripador sanguinário e sádico de quatro patas, Búzia. Meu Deus. Como Búzia se ressente a respeito disso? Acho que ele não opina sobre isso em um cão. Ok. Quero só conversar. Quem é você? Kalindra, dona do cão de luto, o animal mais forte da arena. Prazer. O que você acha daqui? Ok, nada útil. Se eu fosse fazendeiro, ia para um lugar. Você não se sente mal pelos cães? Me sinto mal por não treinar se fazer chinelo. Os cães têm a chance de viver e morrer pelas leis da natureza. Tem rumores? Quando era mais jovem, romantizava o modo de vida dos gangsters e só namorava eles. Mas naquela época eu já achava os desgraçados da tal floresta dos bandidos uns nojentos. Que longe desse lugar. Legal. Mais nada. Ele chegou muito pra nós. Doguinho. Ah, ele tem uma mochila, olha. A gente a qualquer hora pode achar uma mochila pra dog também, pelo visto. Ah, não, não é mochila. É um negócio pra pegar ele. Pra segurar. Bem. Você tem cara de quem conversa, vamos ver. Fica nervoso, tenso quando a frente se aproxima. Segura o revólver com força. Do que você precisa, garoto? Esqueceu algo? Não sabe de quem esse quarto é? Não faço ideia. Você não tá velho demais pra vigiar aqui, velho? Nossa, que cara estúpida. Eu não me esqueci de nada, só estou andando por aqui. Quer conversar? Sobre o quê? Então, perguntas padrão. Qual o seu nome? Vovô Jenia. Muito bem, Vovô Jenia, o atirador em massa. Eu me chamo Denise Mãos de Broca. Prazer. Como é ser um guarda aqui? Não é ruim. Muito bem. O que você pode me dizer, Sr. Perry? Tudo bem também. Rumores. Ouviu algo sobre o pastor do rio? Dizem que é um peixe enorme que ficou todo inteligente por causa da radiação e ensina os outros peixes a evitar redes e anzóis de pesca. Que doideira. É por isso que fica mais difícil pescar cada ano. Eu acho que é porque mais e mais peixes morrem todo ano, na verdade. Não por causa de um monstro inteligente. Você é inteligente, hein, senhor? Eu preciso ver seu chefe. Por quê? Fyodor me mandou. Oh, Fernando! Não matamos ninguém. Hoje todos sobreviveram. Até agora estamos só batendo papo com os habitantes locais. Talvez daqui a uns 10 minutos a gente saia da cidade. Você não quer saber dessas coisas, velho. Fracasso. Tá bom. Me pediram pra falar com ele em particular. Você entra cuidadosamente nos aposentos
lembra um pouco o Brendan Fraser esse rosto aqui. Ele está ocupado com a papelada, mas para um pouco e pergunta: que negócio você tem comigo? Tentar se livrar dele sem alertar o guarda. Meu Deus. Fyodor me enviou para lidar com você. O olhar dele fica duro e ele endireita as costas. Lidar sobre o quê? Ixi, e agora? Quer impor o estado de direito? Vamos ver o que isso aqui faz. Concordo com muito o que ele diz. Ele bate com um punho na mesa. Por mim, ele pode se foder. Beleza, Fernando. Vá projetando lá. A única vontade que ele precisa expressar é a do testamento dele. Caralho. Mas aqui está uma ótima oferta. Mate o velho Maximovich e Siplovski, chefe da guarda também. Vou lhe dar 1.500 rublos por cada. Uau! Você devia tentar lidar com o Maximovich primeiro. Talvez. O que há pra falar? Acabar com ele, pronto. Intelecto, porque Carla é muito inteligente. Use seu cérebro pra variar. Alguém precisa resolver os conflitos que as pessoas têm em pé. Não dá pra simplesmente ignorá-los. Se nenhum deles fizer isso, seus vizinhos o farão. Velhinhos não, mas ele não é velhinho, ele é jovem. Muito bem. Missão nova. Convencer Nikolai Siplovski, líder dos guardas, a aceitar Fyodor Maximovich para julgar sua disputa com líderes comerciantes. Meu Deus, uma foto de nudez. Não vou chegar perto porque senão Lord Bezos vai me dar strike. Papel velho. Esse grau útil. Tá bom, vamos sair dessa embarcação. Gente, precisa de inspiração. Segundo date em uma vila medieval. Alguma sugestão de local, programa? Bom, primeiro date podia ser um lugar florido, de repente. Um segundo date, não sei, numa taverna, de repente. Ou num cemitério da vila, pra ficar com pessoas, sem pessoas enchendo o saco perto, ou... Não sei. Talvez alguma coisa assim. Um lugar com flores, um lugar... Pensa na personalidade dos personagens. O que, que esses personagens gostariam de fazer? E pensa na relação que um personagem tem com o outro. Onde que o outro, de repente, gostaria de estar com essa pessoa? Bom, agora nós vamos falar com o chefe da guarda, que, se eu não me engano... Opa! Ele está nesta construção aqui, ó. Conversamos com vocês. Acho que
aqui já, né? Você poderia responder umas perguntas? Ah, a gente já conversou com ele. Ouviu algo em comum? O escriba de comerciantes. Ah, a gente conheceu o Costia, né? É o Kim Paim. Por isso que ele anda tão nervoso, porque ele é viciado. Tudo bem. Vício em drogas é algo horrível mesmo. Eu lembro que você queria um cigarro. Se não era você, era outro guarda. Será que era você? Ah, um rapaz simpático, o Glauber Braga. O que você está fazendo aqui? Nada demais, vamos conversar. Vejo que gosta de jogar cartas. Ah, gosta de truques. Vamos, me mostra um truque? Muito bem. Escolha uma carta. Escolha uma carta. Você olha a carta, o 9 de espada. Ok. Agora guardamos. Você percebe que antes de devolver o baralho para você, o jovem discretamente solta umas cartas com o dedo médio e enfia na manga. Ah, danadinho. Agora pega o baralho e embaralha para mim. Tiramos. Entra a sua carta. Quer ouvir a verdade, meu caro? Ah, as estrelas marcavam. É, ficou angustiado. O que nossa rainha tem debaixo da saia? Ah, o 9 de espadas? Ah, essa é a minha carta. Muito bem, você faz truques e conta piada, mas acho que posso repetir seu truque. Vamos tentar? Ele parece cético. Repita se puder. Puta, temos 40 de aposta, não vamos conseguir. Fracasso, uma pena. Ah, vamos mudar de assunto. Fala em você. Baruch, na verdade, é o Borca. Muito bem. Meu nome é Unicórnio. Pavilina Tucana, filha de Geraldo Alckmin. Muito prazer, igualmente. Que lugar é esse, Glauber Braga? Chama-se Perigon. Muito bem. De onde você tira o sustento? Juntou-se aos piratas no começo, depois uma organização de proteção aos comerciantes. Ótimo. Compartilhe alguns rumores. Tem um cozinheiro na cidade das barracas que não consegue ficar de boca fechada. É um tagarela. Ah, a gente já viu ele. Muito obrigado. Você tem algo para vender? Tem um estimulante. Quanto que é? 46. Vamos comprar. Talvez dê para vender esse estimulante para o Kim Paim. Noia Kim Paim. Ah, não é hora de conversar. Não tem mais o que falar. Tudo bem. Temos mais outras pessoas aqui que não estavam aqui antes. Quem é você? Sujeito, semblante desapontado. O que você vê perto dessa janela? Você não a vê? Ali, filha da puta de oito patas. Mano, uma pequena aranha pendurada na teia. Mas a aranha nem é mutante, meu caro. Odeio a ousadia delas, odeio elas. Cada vez fecho os olhos, imagino uma daquelas desgraçadas entrando em minha boca com orelhas. Ai. Precisa de ajuda? Você não tem medo? Matar uma aranha significa anos de azar. Uma Carla Zambelli também já é azarada pra um caralho, né? Acho que não vai mudar em muita coisa. Esmagar aranha. Puta merda! Menos um ponto de sorte. E 2.616 pontos de experiência. Ai, caralho. 2.616 pontos de experiência por matar uma aranha, meu Deus. E menos um de sorte. A Carla Winter Sara Zambelli, a mulher mais azarada do universo nesse momento. Meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Gratidão não vai encher meus bolsos, meu amigo. Ai, ai. Quero falar com você de novo. Nome é Sioma, Azerbaijão. Prazer. Não me diga, não quero saber seu nome. Nossa, tá bom. O que você pode dizer sobre morar aqui? Ok. Que tipo de vida? Seu uniforme representa? Uniforme de soldado? Muito bem.
Você faz. Nossa, cara, é bem seco. Por que precisar de fofocas quando tem companhias tão boas aqui? Boca, o pequeno idiota, passa o tempo fazendo truques estúpidos pra criança, coste o rosto e se repuxando para estudiar a natureza. Cozinheiro não sabe segurar a língua e passa a maior parte do tempo com ela nos dentes. Com amigos assim, quem precisa de lorotas ou rumores? Meu Deus, você é muito chato. Você nos deu 2.666. Mano, é muito ponto. É muito. A gente subiu de nível. A gente subiu de nível só de matar uma aranha. É mole isso. Compensação, a sorte foi para 2. E a gente ganhou um ponto de atributo, pelo menos. Com o que será que a gente gasta esse ponto, hein? Esse ponto de atributo e as habilidades. Acho que eu vou gastar em oratória, porque a gente vira e mexe tem uns skills de oratória para resolver. A Carlinha é sensual, olha, extremamente atraente. Experiente, sensual, líder, é uma líder nata. Intelecto é a titã do pensamento. Botar 10 ela vira brilhante. Sorte. Atenção, olhos de águia, líder dos 300. Deixa eu ver uma coisa aqui. Meus amigos e minhas amigas Nabi, se você tiver alguma sugestão, eu estou realmente intrigado. O que que eu vou aumentar aqui? A destreza parece ser legal, hein? Oh, destreza sobe várias coisas. Acho que compensa. Aumentar a sobrevivência, talvez. Funilaria. Aumentar armas de corpo a corpo a 80. Gosto de números redondos. Que eu gasto esses dois? Negociação. Não. Negociação não. Deixar ver o chefe sem um bom motivo. Tem uma mensagem. Uma
Maximovich me mandou. Vou me cuidar. Muito bem. Quem é o chefe? Oh, esse tiozinho simpático. Você ouve um clique revelador. Ele trancou a porta. Quem você seria? Porque está aqui. Falha poderia acabar atirando. Meu Deus. Desarmá-lo discretamente. Agilmente diminui a distância entre vocês, tira a mão da mão e o derruba. Uau! Tentar agarrá-lo. Rapaz, tá tendo uma treta aqui que nós não estamos nem vendo. Você luta com o Cipovski por um tempo, mas ele não vai desistir facilmente. Ele dá uma cabeçada no externo e empurra para a mesa. As pés soltos voam por toda a sala. E agora, hein? Chutá-lo do chão. Ele cai desesperadamente. Você pula da mesa e ele se aproximando. Meu Deus! Estrangulado. Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Levantar, acho que nós matamos ele. Meu Deus! Nós matamos Nicolai. Ai, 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 ai. Ganhamos o cap da polícia. Pô, uma pistola bonita, hein? Pronto. Meu Deus do céu, nós matamos o velho. E agora? Se a gente sair, é capaz da gente tomar bala, hein? Uma coisa embaixo da cama. Uau! Agora fica um pesado também. Ah, extintor. Pra que extintor agora? Deixa um aí. Missionário, fodeu, agora é isso aí. Vou sair e para você na saída. O que foi esse barulho? Que barulho? Nada não, pode passar. Tá bom. Obrigado. Vou fechar essa porta. Que doideira, mano. Que doideira. Nós matamos ele assim na moral, na moralzinha. Os próprios subordinados estão cagando pra ele. Ai, ai, ai. Sabe, pior que precisava convencer ele a aceitar o negócio e tal. Bom, não sei o que vai acontecer, mas devo atualizar Fyodor. O chefe da guarda foi assassinado por nós. Ai, pior que pra passar de novo. Aqui vai ter que pagar, né? Vai ter que comprar a porra do ingresso. Ele não deixa passar sem pagar. Aí, ó. Até aqui. Ah, é verdade, a gente consegue falar com ele porque a nossa personalidade é fraca. Seu trabalho, perguntas, comprar um passe. Quero um passe.
Aqui está o passe. Cadê a casa do chefe? Acho que a casa do chefe é essa, né? Fiodor, Fiodor, Fiodor. O comerciante era um cara esperto, mas tive que matar o guarda. Mãe de Deus! Parece que fiz besteira, é, meu caro. Obrigado. Agora sobre o nosso pagamento. Você se livrou de um homem que sem ele para proteger podemos ter problema. Pior que fode mesmo, capaz até de ter problema. Pegue 704 latas de alimento, 15 cartuchos de 9 mm e essas duas caixas de caça-para-mídia. Tudo que posso pagar. Acho que a gente acabamos de mudar a timeline do universo agora. Cidade doida, mundo doido, missionário. Mundo doido esse daqui. Só tem gente frita. Ninguém quer saber de nada com nada. As pessoas só falam umas maluquice. A gente mata as pessoas. Entramos lá pra falar com o velho já atacou a gente. Na verdade foi isso, né? Foi meio que legítima defesa. Não? A gente não assassinou ele, né? O seu juiz. Foi legítima defesa. Tudo grosso, é, exatamente. Todo mundo grosso aqui, todo mundo estúpido. Tá realmente muito russo esse jogo. Bom. Peregon. Vamos salvar. Ela sobe montanhas? Não sobe. Vamos nessa lateral aqui. Tenho a impressão que foi uma péssima ideia a gente ter matado aquele velho. Tenho a impressão que foi uma péssima ideia, mas tudo bem. Ai, o culto doido. Vamos tentar escapar. Não deu. Meu Deus. Lá vamos nós morrer. Lá vem os bolsonaristas com chapéu de alumínio. Eu esqueci de botar o chapéu de alumínio antes de sair. Ai, ainda dá tempo, se pá, hein? Pera aí. Eu acho que agora eles vão achar que nós somos um deles. Não! Talvez tinha que botar antes do encontro. Mas tudo bem. Talvez a gente seja bem sucedido. Tem espingarda. Ih, meu Deus, lá vai o dog. Boa, doguinho. Vamos direto lá. Ih, passamos pelas. Porra, mano. Tinha esse negócio do cogumelo, né? Dano crítico! Morra!
foda passar por aqui, né? Mas é o jeito. Não dá pra pisar aqui na árvore, a gente tem que vir aqui. Puta, não dá pra andar aqui? Eu não acredito. Ai, que raiva, meu. O cachorro é capaz do cachorro morrer. Isso, atira na gente, mas não atira no cachorro. Caralho, bicho. Pior que a radiação tá comendo solta. Vamos pegar o que tem nos cadáveres e sair. Uau! Caramba. Nem vai, não, nem consegui carregar tudo. Então me diz o último extintor. Nem sei pra que serve esse extintor. Mas tudo bem. Se a gente um dia precisar. Ah, um soco inglês, finalmente, porque a gente é bom de soco. Bateria, beterraba. Essas armaduras são muito ruins, porque a gente já tem um colete. Sabão, um queijo. Um fuzil. Bastante experiência também essa batalha, hein? O que será que tem nessa casa? Será que tem algo que compensa? Ou só morte? Pestilência? Tem alguma coisa no chão aqui. Ah, uma fita cassete. Doguinho, você tá quase morrendo, né? A gente precisava fazer um acampamento pra você comer. Vamos na outra casinha. Não, tem um negócio aqui atrás. Uma arma caseira. Muito pesada pra gente, né? Faca a gente já tem um monte. Chumbo grosso de pistola caseira. Munição feita pra uma caseira, não. Garrafa. Oh, garrafa de bebida. Sobrecarga. Tá bom. Vamos sair daqui. Acho que dá pra gente consumir alguma coisa, né? Pra diminuir o peso. Vamos comer uma. Uma.
fumar um cigarrinho. Isso, carinha. Fume um pouquinho, descanse. Ah. Fiquei sabendo que você matou um velho. Mas foi legítima defesa, eu juro. Eu juro. Fernando, foi legítima defesa. O chat é minha testemunha. Nós não tínhamos outra opção. O idoso começou, ele provocou. Ele nos provocou, eu juro. Não, ele nos provocou. Ele nos provocou. A gente entrou lá e ele, mano, ele surtou, velho, surtou, surtou. Maluqui, malucou, malucou total. Estamos no extremo do oeste, hein? Nem dá pra ir mais pra cá, é extremo do mapa. E aqui nós vamos acampar. Não dá pra acampar? Dá pra acampar? Cadê o íconezinho? Ah, é porque meu chat tava em cima. Tava na hora, é, então. Ele já tava no bico do corvo. Carlinha, no meio da mata. Cadê o doguinho? Tá aqui, doguinho. Vamos comer, doguinho, porque eu sei que você tá bem fudido, né? Vamos comer. Vou fazer um pouquinho de carne. Agora o doguinho acho que recuperou toda a saúde dele. Vou aproveitar e fazer um pouco de café. Ótimo. E um pouquinho de chá, por que não? Precisa de um chazinho. Radiação, intoxicação. Não temos água, né? Não temos. Bom, mas vamos tomar alguma birita aí pra tirar a radiação, então. 150. Um bebê diesel? Será que dá pra beber diesel? Puta, pior que dá mesmo. Mais 100 de toxicidade, mais 300 de toxicidade. E gasolina? Dá pra beber gasolina? Acho que nem tem gasolina. Garrafa vazia. Vai voltar pro Simutrans? Vai lá, Fernando. Deixa eu ver quem é que tá lá agora. Ué, o Simutrans fechou? Não tá mais aqui no meu... Deve ter travado. Deixa eu abrir de novo. Está aberto novamente. Deve ter travado. Nem ele tancou a Carla Winter. Não faliu? Muito bem.
Nossa, que lugar grande esse, pô. Onde que é a saída? Ah, em qualquer lugar. Recuperando, tava com 50 mil, tô com 70. Tá bom. Muito bem. Bom, senhoras e senhores, deixa eu salvar aqui. Eu acho que isso encerra por hoje, né? Então é um bom avanço que a gente fez. Já vimos o Perigão inteira, matamos um idoso. Isso aqui dá mais um episódio, né? Uma hora e meia de gameplay da Sarah. Carla Matadora de Véias. É, acho que pode ser até o nome. Pode ser o nome do episódio. Pronto. Carla Matadora de Véias.